fato, o imperador não teve como não reconhecer a vitória de Montanha Gigante no campeonato, mesmo que ele não tivesse lutado de verdade com nenhum deles. Bem, o imperador disse: Montanha Gigante, eu reconheço a sua vitória e vou triplicar o seu prêmio, mas com uma condição, a de que você jamais participe de um novo campeonato aqui no Japão. Porque veja, o imperador apontou para um canto, aonde no salão todos os lutadores que estavam derrotados choravam feito bebês. Montanha Gigante disse: eu prometo, majestade, eu prometo que eu nunca mais lutarei em nenhum outro campeonato no Japão, porque depois deste, eu vou me tornar um agricultor. Escutando essa promessa, todos os lutadores se sentiram bem melhor e pararam de chorar.